ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha a fogueira, já queimou o meu amor. Olha aqui na luzinha. Não é. Tem perdido. Lá. Ai, deixa eu ver sua roupinha, ó. Ó, vou pegar o celular da avó, ó. Tira. Vou pegar o celular da avó. Ó. É da vovó? Vou pegar pra Então mim, manda um posso? beijo aqui. Manda um beijo. Fala, oi, gente. Fala aqui, oi, gente. Esse é o vovó. É, da vovó. Então fala, oi, gente. Eu quero não. Eu peguei o suai. Pegou o celular? Suai. Não vou pegar, não. Então fala aqui, ó. Fala, oi, gente. Fala pras amiguinhas. Luísa. Luísa. Mãe, aqui, a filha da Rafaela, da Rafaela japonesa, do japonês, aqui. A cara dela. Nossa, é mesmo. Quando você cuidava dela, gente, olha. Idêntica, Ai. Nossa, como ela tá bonitinha, gordinha, amor. Né? Quem dançou Dela, hoje? é cópia dela, Quem menina. dançou hoje? Quem? Você? Então canta uma musiquinha pra vó? Canta uma musiquinha pra vó? Boi, boi, boi. Oi. Boi dá. Boi dá. Vai. Oi, mamãe. Bate palma, Ana. Bate palma, mãe. Bate palma. E vai te falar. Olha a Bisa cantando. Não. Pega uma mamazinha e porque mãe e chora conta de Maria. Ê! Nossa, a musiquinha do boi. Ó. Então, beijo. Manda um beijo aqui. Manda um beijo aqui. Vai, manda um beijo. Ela manda um beijo pro vô Silvinho, ó. Manda um beijo lá pro vô. Não. Faz. Faz, filha. Então tchau. Tchau, minha caipirinha. Olha, minha caipirinha. Tchau. Cuidado, que aí não sei, escreve. Chapeuzinho dela. Meu Deus. Chapéu também. Chapeuzinho. Ó. Você dançou na escolinha? Dançou na escola? Não quer falar mais não. Mas ela cantou o boi da cara preta, né? Cuidado, ó.